beleza? Tranquilo, prazer. Calorzão, hein? Deixa eu dar uma olhadinha no seu bobo aí. Pode ser de longe mesmo. Não sei, só vendo só. Nossa, da hora, hein? Bonitão, hein? Dá licença. Não, só dá uma olhadinha. Nossa senhora, faz coleção. É? Faz coleção. Posso te dar uma nota preta por ele. Quinhentão. É agora, comigo é assim, toma lá da cá. Comigo é no dinheiro, meu irmão. Dá uma olhada. Pergunta a hora pra mim. Que horas são? Opa, firmeza. Gostei, mano. Como promessa é dívida, vou te dar uma nota preta, certo, molecote? Mexe com muita grana, velho. Cara que mexe com muito dinheiro. Isso. Sim. Que isso? O quê? Não, eu ia te dar uma nota. Preta. Isso aqui é rosa? É. Ó. Que cor que é isso aqui? Preta. Ó, até que enfim, né? Dá meu relógio aí, velho. Não, pera aí. Segura aí. Segura a parada. Fica de boa. A parada é essa. Não, não é isso que não, velho. Quando você comprou comigo, avisa lá. Trouxa, fica aí. Gostei, hein? Gostou do quê? Não, tênis. Tá bonito, né? Da hora mesmo. Bonitão. Show de bola, mano. Seguinte, mano. Te dou uma nota preta na parada aí. Não, pô, eu vou ficar sem tempo. Calma aí, mano. Ficar sem tempo. Te dou um barão, mano. Não, ô, mano. Te dou uma nota preta na parada. Um conto, mano. Um barãozinho. Beleza. Vamos fechar o bagulho? Tira aí. Deixa eu só experimentar aí. Nossa, que louco! Fica com o boot aí. Nossa, esse daqui é o de mola, velho? É. Olha, mano. Da hora, mano. Ah. Show. Aí. Nota preta. Nossa, tá louco? O quê? Palhaçada essa. Segura aqui, só te explicar, mano. Segura aí. Deixa eu só dar uma corridinha pra ver aqui. Nossa. Devolve meu tênis. Não, primeiro, ô, fala baixo. A segurança vai vir. Fala baixo. Pera aí, Delício. Calma aí, mano. Que Delício é uma p***. Pera aí, mano. Você tá estressado, mano. Devolve a p*** do tênis. Você quer o tênis? Quero. É mesmo? Eu também acho, velho.